Francisca, vovó, cadê você? Você tá arrumando aí, vó? Você tá fazendo a forma? Você quer arrancar o ralo? Por que que você quer arrancar o ralo, vó? Porque é, tem parte. Mas tem bicho Eu vou ali. buscar. Hein, vó? Hein? Por que que você quer arrancar as coisas do lugar? Hein? Por que que você quer arrancar as coisas? Você tá brava? Ué, porque eu sempre fiz isso. Mas você tá brava comigo? Não. Ah, que você fez uma cara feia pra mim? Não, aqui a roupa Emburrada? tá assim, ó. Então me mostra lá onde tá, como é que tá as roupas. Não, Não vai mostrar não? não. Não. Por quê? Você tá brava? Hum? Não, eu vou fazer Ah, você ainda vai fazer a roupa? ainda. O que que tem? O que que tem nisso aí que você tá mexendo? A roupa. Qual é o nome disso? Ah, sei lá. Sabe não? Não. Tá irritada? Tô com a coisa da mamãe. Tá irritada com a mamãe por quê? Vó, por que que tinha uma moeda dentro do seu sapato, vó? Porque ela quis. Ai, meu Deus. Olha só. Só isso. Ela quis e usou e ficou. Aí você grudou no teu sapato, botou dentro do teu Não, não sapato vou a virar, moeda. não. Não vai virar pra mim? Não. Poxa, vó, tô falando com você. Não vou, não. Você não vai me dar atenção? Mas eu não vou. Por quê? Porque não tô assim. Não tá afim? Quem deu esse laço aí? É eu. Por que que você deu laço no, Porque na... eu quis. Hoje você tá curta e grossa, né? Hã? Hein, vó? Não, não tem nada. Você não tava boazinha comigo agorinha ali na sala? Tava não. Tava não? Não. E por que que você ficou brava comigo? Porque eles cobram. É? Quem cobra? Hum? Eu faço as coisas no meu pé. No seu pé? Agora eu não tenho jeito porque É que tirar você botou aqui, a minha amor. roupa Ah. e eu não posso botar o sapato na perna. Mas, vó, não pode botar moeda, vó, dentro do sapato. Aqui. Aqui. Tá aqui, ó. Deixa eu ver. É esse aqui. Você tá batendo nas coisas, vó? É. E esse aqui também. Guarda esse dinheiro. Deixa eu Pra ir lá gente comprar tomar, pão. que eu vou com Cláudia. Vai procurar a Cláudia? Sabe onde ela tá? Não. Vamos procurar ela. Eu acho que ela tá lá na sala. Vamos na sala? Eu vou ver. Posso te acompanhar? Posso? Tá Ela muito deve estar bolado. aqui. Deixa eu ajeitar o cabelo, vó. Tá bagunçado aqui atrás. É aqui, ó. Fala comigo, eu tô aqui. Eu Por vou com favor. ela. Não é porque ela faz aqui, ó. No banheiro? Ela faz aqui, ó. Ah, Aqui, ó. vai, me mostra. Ela faz no vaso. É aqui que ela vem, ó. Ah, é? Ela posta, ó. Aí eu boto as coisas e vou Ah, tu dormir. bota as coisas ali e vai dormir, vó? É. Olha aqui, Ah, ó. A mamãe entendi. tá. Olha Agora. quem tá aqui. Vai lá, bota lá. Agora você vai ter que lavar a mão. Deixa eu ver aqui. Mas tá dando. Você tá mexendo em tudo, né, mãezinha? Sabe o que tinha dentro do sapato dela? Eu já peguei. Uma moeda. Eu acho que eu vou fazer. Não, vamos lá. Vamos lavar a mãozinha, vem. Vou pegar o sabonete que não tá aqui. Pra lavar a mãozinha. Porque Aqui. você meteu a mão no banheiro. É. De novo, né, avó? Vem lavar a mão, Aqui, amor. vó. Vamos lavar a mãozinha? Vamos? Vamos. Bota a mão aí. Lava bem bonitinho. Bota aqui, ó. lá. Esfrega, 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 esfrega. E muito Não tempo. existe nenhuma coisa que eu montar coisa de lago. Que eu não sei montar. Você também Eu tá tô muito pegado. triste. Vai lavar mais? Tá tudo pegado. É? Vai lavar o sabonete? Vai lavar o sabonete? É? Lava a mão, depois lava o sabonete, né? Bem devagarzinho, isso, vai. Muito bem. Isso. Agora não dá. Pode mexer no vaso não, viu? Não, não vai mexer. Agora deixa eu pegar a toalha, que tem que ficar escondida também, né? Porque senão já viu, né? Vambora. A toalha vai parar lá dentro do vaso, Ela né? falou que coloca para guardar. É pra guardar, mamãe? Na hora de dormir. Vambora, bota a outra que eu durmo. Bota Tá pra bom. cima.
botar. Ai, a mão de novo. Ah, meu Deus, não, não é pra botar ali, não. Não pode botar a mão aí, não, mamãe. Ai, não, vó. Ô, oh, meu Deus. Eu não disse a você que não era pra botar. Você disse? E eu botei. Era pra botar ou não era pra botar? Era. Então vai lá, conversa aí com o tio Oli. Vem cá, vem. Eu tô indo, vó. Aqui, eu aqui. Você quer conversar comigo um pouquinho? Hein? Vó. Ô, vó. Fala comigo. Eu tô com a Cláudia. Não quer ficar comigo, não? Não. Só com a Cláudia? Só. Poxa, vó. Sério? Fiquei eu, mamãe. Que isso. Ela tá irritada ali. Arrumando a cama. Agora tá arrumando a caminha pra dormir já? Agora eu vou levar pra botar as coisas lá. Você tá com sono, vó? Hum? Não sei. Não sabe, não? Ô, mãe. Oi, amor. Onde você botou a toalha? Eu botei e guardei. Você não tem mais, não? Tem mais, não. Então eu tenho que ficar aqui. Então fica. Eu fico. Fica aqui. Tô com o Telzinho. O Telzinho tá triste. Ele tá triste porque alguém jogou o controle dentro do vaso, sabe, não, gente? Não, é isso. Ah, não é isso? Não, não. Não é isso. É porque... Não existe jogo que não... Que manda eu montar coisas de lá. Não, não faz mal. Não faz mal. Tudo bem, tá? Vai lá ficar com o vovô, vai. Vai lá ficar com o vovô. Eu queria ir pra lá. Qual era foi que eu fui, Cláudia, com o Sérgio? Aonde, mãe? Você foi com o Sérgio aonde, vó? Aqui. Eu vou buscar. Não, você tá assim, mãe. Você não ia dormir no sofá que você falou? Cadê minha roupa? Eu vou mostrar ela. Aonde, mulher? Na rua. Vó, olha só. Olha aqui, que é esse aqui, não tem mas nem... Mas a gente não tá podendo sair pra rua, não. Pois é, mas olha ficou aqui, sabendo? Não tem nem nada. Ah, porque olha lá assim, ó. As poeiras, né, mamãe? Mamãe, olha só, deixa eu falar vamos, uma coisa. Vamos, vai, não? Não. Eu vou e espero. Aqui, ó. Você vai largar todo mundo aqui, vó? É, vucu-vucu. Você não vai meter a mão de novo no vaso. Não. Aqui não vai, não. Vem cá, vem. Vai, tá indo, tio. Vó. Tá aqui já, olha. É os meninos estão aí, vó. Não é só eles, o não. O Sérgio e o Theo. Não é só eles, não. Vem cá, mamãe. Entra aí, nós duas. Vó. Eu não. Eu não. Vai, deixa eu entrar. Não, você já foi aí. Então, vambora. Vamos lá na sala, vó, sentar naquele sofá gostoso ali. Vamos. Ele não pode pegar é ela. É pouco. É tá pouco? Bom. É pouco, então vamos. Tá tudo bem. É muito pouco. É pouco? Então senta aí que a gente vai ter muito. Tio Oli, pega um biscoitinho pra ela. Você quer biscoito? Não. Não? Não, eu não como essas coisas. Você não come essas coisas? Não. Mãe, esse chinelo aí é do Wallace. De quem? Do Oli. Ele deixa tá aí, lá. Deixa aí. Então, deixa aí. Ele tá lá? Ele tá, né, mãe? É meu, pô. Então deixa ele vir. É meu. Olha o que eu trouxe pra você. Olha aqui. Olha aqui, vovó, eu trouxe pra você. Que gostoso. Ah. Vovó. Ô, vovó. Olha aqui que eu trouxe pra você. Biscoitinho. Biscoitinho pra você comer. É, tá de chafarinho. Senta aqui, ó. Pra você comer no seu lugarzinho. Vem, mamãe, vem pra cá, vem. Eu vou. Eu vou sentar aqui de frente pra você. Pra ver você comer. Posso sentar aqui, vó? Posso? Vai deixar o tio Oli ficar pertinho? Hum? Não pode vir ir naquele lá, não, Cláudio. Não. Não. Mamãe, olha só. O banheiro é pra gente só fazer xixi. Você quer fazer xixi? Então, o que você vai fazer no banheiro? Ah, eu vou pra lá. Não, fica aqui. Olha lá a televisão. Olha que bonito. Tá muito cheio. Vó. Olha que bonito na televisão. Ô, vó, não deixa a gente sozinha, não. Por favor. Fica aqui. Deixa que eu faço. Tá bom. Tá bonitinho? Tá bonitinho. Ah, chegando... ah, aqui, ó. Ela chegando pro lado. Ó. Você quer ficar longe do tio Oli? É? Você quer ficar longe do tio Oli? Vou sentar aqui pertinho, tá? Tá bom, vó? Me dá um biscoito. Vai me dar um biscoito? Toma. Toma. E pra mim, você me dá um? Você vai dar um pra Cláudia? Não. Não? Não.
na sua filha? Hein? O Miguel tá fazendo aquela cara de paisagem. É, porque tem pouco. Por isso que ela não quer dar. É. Não é isso, mãe? Você não quer dar porque tem pouco, né? Olha. Limpar na mão no sofá, vó? É. Por que você tá limpando a mão no sofá? Ela tá limpando o sofá. Ah, entendi. Ah. É sujo. Isso, é por isso, né? Ela limpa o sofá, porque ela é muito limpinha, né, mãezinha? É. Tudo bem, você é uma gracinha. Você não ia se arrumar, vó, pra dormir? Você não falou que ia dormir? Desistiu? É? Olhando pro lado. Mãe, você não quer conversar com ele, não? Vó, tô falando com você, vó. Mas eu tô ocupada. Você tá ocupada pra mim? Não, pra ela. Pra ela e pra mim. Você quer ir, mamãe? Você quer que eu vá aonde? É aonde? Mamãe, eu não vou a lugar nenhum. Mas devia ir. Mas devia nada, tá de noite. Tá nada. E a gente tá muito de noite, muito tarde. Ó, primeiro que a gente não pode sair, que lá fora tem vírus. Segundo que já são mais de 6 horas. Já tá tudo escuro, tem mosquito. Você tem que lanchar pra dormir. Você não vai dormir hoje? Agora. Vai dormir agora? Acabou o biscoito? É, ok. Então. Deixa eu pegar. Posso? Vamos lá, vamos. Aonde? Não quer ideia, não. Então, não quer ideia contigo, Wallace. Pronto. Francisquinha chegou no paraíso dela. O que, que tem dentro dessas gavetas hoje? Eu? É, eu quero saber o que, que tem nas gavetas. A gaveta foi uma coisa sempre muito simples. Muito simples? É. Tá, então tá bom. Ok, Cláudia, eu vou parar por aí. Você vai dormir agora? Não. E vai tirar o sapato por quê? É mais fácil. Olha, é esse aqui, ó. Tá. Tá vendo? Tô vendo. E eu vou botar aqui os óculos pra botar e dormir. Tá bom. Aqui, olha. Você vai dormir então, né? Então me dá boa noite. Não vai tirar olha roupa aqui, agora. Olha, ele tá. É. Tá ridículo. Olha, tá ridículo? Olha aqui, olha. Tá. Viu como ele tá certo? Tá bom. Então tá. Me dá o óculos. Aqui, ó. Me dá. Agora eu vou botar aqui dentro. Então você vai deitar, né? É. Então tá. Vamos dar um joinha, gente, pra Francisquinha dormir. Mas não vai, né? É só uma tapiação. É isso, gente. Boa terça-feira. Fiquem na paz do Senhor. E vamos que vamos.